tenho. Do seu favorito. Agora, cadê o âmbar? Infelizmente, não tá comigo no momento. E você devia estar elogiando o meu ótimo trabalho. Eu me arrebentei pra conseguir esconder logo antes de ser pego. E é por isso que eu tô vivo. O acordo era tirar você daqui quando entregasse o âmbar. Sem âmbar, sem proteção, Luiz. Insistente com os detalhes, hein, Ada? Então tá. Eu vou lá buscar agora, que tal? E tem outra coisa que eu preciso pegar também. Aqui é Puleiro. Eu tenho más notícias, Condorum. Com um tempo assim, o helicóptero não consegue se aproximar. Dá pra aguentar aí até clarear? Negativo, perigoso demais. Vamos sair daqui e achar um local seguro. Sinto muito. Eu queria poder ajudar mais. Não esquenta. A gente nada pra casa se precisar. Condorum saindo. Vamos. O quê? O que vai acontecer comigo? Por enquanto, vamos nos concentrar em sair daqui. É. Tá. Dispersa. Sem problema. Arranjei mercadoria que deve te interessar. Boas-vindas. Tem novidade aqui pra você. O que você vê é o que eu tenho. Nem sempre tenho isso em estoque, estranho. Posso ajudar? Não vá acabar morrendo, hein?
O custo-benefício é excelente. Isso eu garanto. Estava reservando isso aí pro cliente certo. Vai ser isso em volta. De sempre. Temos companhia. Continua andando, mas em silêncio, tá? Ok. Eu vou tentar. Olha aí, alguma coisa deve chamar sua atenção.